O blues é seguramente o tipo de música que mais influenciou a música popular deste século. Ela nasceu trazida dos escravos da África, dos Estados Unidos, e lá em contato com a cultura europeia se transformou nesse tipo de música que influenciou tanto todos os estilos de música popular, desde o jazz. As origens do jazz são baseadas no blues. O próprio rock and roll nasceu do boogie-woogie, que é um tipo de blues. E o blues chegou até no Brasil, na época do Chorinho. Algumas harmonias de blues foram incorporadas na nossa música brasileira. Então é uma música que é importante sobre esse aspecto e tem uma vantagem. O blues é a música da malandragem. É uma música que, como dizia o Noel Rosa, samba não se aprende no colégio, e o blues também não. O blues é um negócio essencialmente prático, e talvez seja a base do começo de alguém que quer começar a improvisar. Para o começo da improvisação, o blues é o melhor tipo de música que existe, porque é muito simples, é muito divertida e é baseado num sistema muito, muito rudimentar, harmônico, mas que tem uma amplitude muito grande, como nós vamos mostrar agora. O objetivo desse nosso vídeo não é dissecar completamente todos os estilos de blues e mostrar tudo. É só dar algumas dicas, mostrar algumas coisas que podem facilitar o começo. O blues não tem fim, não tem começo, não tem limites. O que a gente vai fazer aqui é uma gotinha d'água no oceano, só para dar um empurrãozinho inicial, e quem tiver interessado nesse tipo de música, que eu particularmente gosto muito. Muita gente imagina que blues é qualquer tipo de música lenta. Isso não é verdade. O blues tem uma forma muito específica musical que o difere de todos os outros tipos de música. E muitas vezes ele é tocado rápido, inclusive. O essencial é que o blues é uma forma de 12 compassos. Nós temos aqui o esquema básico do blues. Vamos trabalhar sempre em Dó maior, que é o tom mais fácil da gente aprender, né? Então, a gente tem 4 compassos de Dó sétima, 2 compassos de Fá sétima, volta mais 2 compassos de Dó sétima, 2 de Sol e mais 2 de Dó. E volta tudo para o começo. Total, 12 compassos. Vamos ver como é que funciona. Mais 1 de Dó. Terceiro de Dó. Fá. Mais 1 de Fá. Mais 1 de Dó. Vai pro Sol. Mais 1. E começou tudo de novo. Aparentemente, é tudo muito simples. A complicação é que acontece no meio dessa forma, que são, afinal, só 12 compassos, 3 acordes, mais o meio. Por exemplo, uma característica do blues, que não tem nada a ver com a nossa música ocidental tradicional, é que todos os acordes têm a sétima.
Por exemplo, numa progressão harmônica da harmonia ocidental tradicional, é tudo acorde maior. Só naquele que vai resolver para o final é que pinta a sétima, né? O blues, o primeiro acorde, o acorde fundamental, já tem a sétima. Olha aqui, ó. Essa melodia nenhum bluseiro iria fazer jamais, mas só para você sentir os acordes. A sétima, para quem não tem muita formação teórica, não é a sétima nota da escala, do ré, mi, fá, sol, lá, si. Quando se fala sétima, pressupõe-se que é a sétima menor, a sétima meio tom abaixo, o si bemol. Então, pega a nota do tom, a terça, a quinta, que faz o acorde maior, e dois meio tons abaixo da próxima nota do acorde, que é a sétima. Né? Isso forma o acorde do blues. Todos os acordes de blues são acordes de sétima. Isso já é uma característica bem africana, é de uma escala que não está dentro da nossa tradição ocidental. Bom, vamos agora ver como é que faz, antes de mais nada, o acompanhamento. O mais simples de tudo é começar com os acordes omitindo a quinta sempre. Fundamental do acorde, a sétima e a terça. Né? Do, mi, si bemol. Fá, lá, mi bemol e sol, si, fá. Só que para ficar mais coeso, faça o seguinte. Se começou aqui, o acorde de fá, vamos inverter a ordem. Aqui estava a terça e a sétima. Agora, no Fá, vai ficar a sétima embaixo e a terça em cima. De maneira que esses acordes fiquem perto um do outro. Para evitar esses pulos, então, Dó, sétima, o Fá com a sétima embaixo e a terça, volta para o Dó, o Sol com a sétima e a terça, de novo. Isso que a gente faz aqui dos três acordes e para no quarto, eles chamam de stop rhythm, né? O ritmo parado. É bastante usado no blues bem tradicional. Então, ou seja, você pega de cada quatro compassos, toca os primeiros três tempos e não toca o quarto. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. E assim por diante. Outro estilo é você fazer o chamado uncha. O um é o baixo e o cha é o acorde, a terça e a sétima. Então, primeiro tempo no baixo, segundo no acorde, terceiro no baixo, quarto no acorde. Ou se não, aqui tem uma alternativa, pode usar... No terceiro tempo pode usar a quinta no acorde. Então teria baixo, acorde, quinta. Acorde, fundamental, acorde, quinta. E assim por diante.
Evidentemente, o que a gente está mostrando aqui de acompanhamento são formas muito rudimentares. Um jeito de dar um pouco mais de interesse é fazer, cada dois compassos, uma preparaçãozinha. Por exemplo, se você vai para o acorde de Dó, você pega a quinta, a sétima e chega no Dó. Essa é uma possibilidade. Outra possibilidade, em vez de ser a quinta e a sétima, fazer a sétima maior e o Dó. Ou seja, o Si bemol, Si natural, Dó. Um cromático, né? Então, veja como é que é. Qualquer uma dessas duas funciona, inclusive misturar as duas. Então, reparem que sempre o essencial é chegar na nota do acorde, na fundamental do acorde do compasso seguinte. Não importa como, tem várias maneiras de chegar melódicas. Tem que achar o seu espacinho a partir da quinta e da sétima, ou da sétima, sétima maior fundamental, ou quinta, sétima. O essencial é ir criando essas figuras que chegam no acorde seguinte. Mais um pouquinho, agora eu vou fazer esse acompanhamento com um pouco de mão direita. E repare que às vezes você tem que sacrificar um dos acordes para dar tempo de fazer a frase na mão da mão esquerda. Vamos lá. Assim vai. Então, basicamente o acompanhamento é isso. Precisa de um tempo e uma certa dedicação para ir pegando a manha dessa mão esquerda. Agora, vamos falar um pouquinho de mão direita. A forma mais básica de começar a pensar em mão direita é o seguinte. Pegamos o acorde Dó sétima, por exemplo. E polegar e o quinto dedo no Dó. Eles ficam sempre aqui. E esses três dedos vão andar em terças. Quinta e sétima, quarta e sexta, terça e quinta, e a terça menor e a quinta meio tom abaixo também, para ficar. Só que isso tudo segurando esse lado. Fá, a mesma coisa, segura o Fá nos dois dedos e no meio, quinta e sétima, quarta e sexta, terça e quinta, terça meio tom abaixo, quinta meio tom abaixo.
em sol. Sol. Vamos ver agora no papel, para quem conhece um pouco mais de teoria musical, é mais fácil. Então, a gente tem em dó, dó nas duas pontas, a sétima e a quinta, a sexta e a quarta, quinta e terça, e quinta meio tom abaixo e terça meio tom abaixo. Em Fá, Fá nas duas pontas, sétima e quinta, sexta e quarta, quinta e terça, quinta meio tom abaixo, terça meio tom abaixo. E em Sol, Sol nas duas pontas, a mesma coisa, sétima e quinta, e assim vai. Vamos ver então como é que fica juntando as duas coisas, a mão esquerda que a gente tinha visto e mais essa manha da mão direita. Certo? Já dá para ter um comecinho de um blues aí. Mas é só o comecinho. Tem outra possibilidade, ainda usando essa jogada dessas terças, que é fazer um acompanhamento, misturando as duas mãos a partir dela. E como é que isso é feito? Então, os dois quintos dedos das duas mãos pegam um acorde com duas oitavas de diferença de distância. E aquilo que era uma terça vira uma sexta. Então, essa quinta que estava aqui passa para baixo, né? Cada mão fica com uma nota. Então, quinta e terça, sexta e quarta, sétima e quinta, quinta meio tom abaixo, terça meio tom abaixo. Vamos lá. Quer dizer, é um acompanhamento basicamente quase melódico. É bem tradicional esse tipo de acompanhamento. Vocês reparem que tem o Dó nas duas pontas e no meio fica esse intervalo de sexta. O Dó de baixo fica segurando. Geralmente ele acontece só no começo de cada compasso. O Dó de cima repete com cada uma das vezes que toca esse intervalo de sexta, seguindo aí do jeito mais lento do jeito que está escrito.
segue. Mais uma vez. Já deve ter reparado que volta e meia acontece uma escorregada aqui. Isso é típico do blues, porque o blues nasceu cantado e vindo de uma civilização que não usava a mesma escala musical que nós usávamos no começo do século, na nossa civilização ocidental. Na África, as notas não eram muito perfeitamente afinadas. E no blues cantado, as notas eram frequentemente escorregadas. Tinha essa coisa. Nos instrumentos de sopro, trompete, saxofone, trombone, dá para fazer essas coisas, essas pequenas escorregadas. No piano, não é possível desafinar uma nota subitamente. Então, o jeito de imitar esse efeito é fazendo essa escorregada, geralmente na quinta e na terça. Na quinta e na terça. E às vezes nas duas juntas. É um efeito bem, bem típico de blues e que passou inclusive por rock and roll, para outros tipos de música. E uma outra forma de fazer isso também é um trinado entre duas notas. Que é bem típico do blues também. Então tudo isso tem que contar na nossa interpretação. Uma outra coisa muito característica é a escala do blues, que é baseada um pouco nessas notas estranhas à harmonia ocidental. A escala, vocês vão ver, como vocês estão vendo aí no vídeo, é formada das seguintes notas: a fundamental, a sétima menor, a quinta meio tom abaixo, a quarta, a terça e novamente a fundamental. Não precisa nem tocar uma música, nem acompanhamento, nem nada. Só essa escala já dá o gostinho do blues. E eu escrevi ela descendo, porque geralmente ela é usada descendo. O blues tem essa característica meio triste, né? Tudo meio indo para baixo. Então, normalmente essa escala soa mais bluesística vindo para baixo. Pode subir, mas tem que descer, não é? Então, o curioso dessa escala é que os acordes mudam, mas a escala não muda. A escala é sempre a escala do tom da música. Então, se a gente está usando o tom de Dó, a escala é essa que a gente viu: Dó, Si bemol, Sol, Sol bemol, Fá, Mi bemol, Dó, mesmo no acorde de Fá e no acorde de Sol. Vamos ver como é que fica. Thank you.
ou seja, uma improvisação usando exclusivamente as notas da escala de blues. Fica um pouco limitado, mas é uma escala que pode ser usada a qualquer hora. Por exemplo, a gente pode juntar aquilo que a gente viu antes, das terças, com a oitava, né, com a escala do blues. Por exemplo. Dá para fazer alguma coisa, né? Tem uma outra dica que é bem idiomático do blues, que é o seguinte: por exemplo, no tom de dó, segura-se o lá, a sexta, no dedo, quinto dedo da mão esquerda, da mão direita, e as outras notas passeiam pelas outras notas da escala do blues, ou seja, o fá sustenido, que é a quinta meio tom abaixo, a quarta, que é o fá, a terça menor, que é o mi bemol, e o do, que é fundamental. É uma possibilidade. A outra possibilidade é fazer a mesma coisa, em vez de segurando a sexta, segurando a própria fundamental com o quinto dedo e usando o resto da escala de blues. Ou seja, cada nota que acontece na melodia, o dó está junto. Inclusive, existe a possibilidade de fazer outras notas que não sejam da escala de blues, um cromático, por exemplo. Então são pequenas coisas que são quase truques, né, para dar o sabor, o gostinho do blues. Agora vamos falar um pouquinho do problema rítmico. A música americana derivada do jazz, toda ela é escrita normalmente em 4x4. Só que tem um detalhe: as colcheias, ou seja, cada meio tempo não é dividido em colcheia. Tá, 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 tá. É dividido em tercina. Ou seja, cada tempo, 1, 2, 3, 4, é dividido em 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. E no blues, principalmente, isso tem que ser feito, porque senão fica esquisito. Cada conjunto de duas notas, a primeira nota vale 2 e a segunda nota vale 1. É 1 e 2 e 3 e 4, né? 1, 2, 3, 1, 2, 3, ta, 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 ta. Esse é o 12x8. Vocês podem ver aqui como cada colcheia, cada duas colcheias, na verdade, vão valer uma tercina. Esse sentido do blues é super importante. Se não tiver isso, não tem nada. Porque tocar um blues assim, e nem consigo. Não tem sentido, parece mais uma polca, né? Então, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2,
anteriormente do 12 por 8. Sem perder o sentido, o blues também pode ser rápido, não é necessariamente lento. O primeiro tipo de blues rápido que apareceu foi o boogie-woogie, que fez sucesso, acho que na década de 20, 30, por aí. Que é, na verdade, o velho esquema do blues, bem tradicional, tocado com um baixo de mão esquerda bastante complicado, bastante que anda bastante, né? E o primeiro tipo de baixo é bem conhecido, todo mundo já ouviu alguma coisa parecida. Esse baixo, inclusive, deu origem ao rock and roll. Se vocês lembrarem bem daquelas primeiras músicas do Elvis Presley, Bill Haley, Little Richard, vocês vão reparar que o baixo era esse. É, por exemplo, o Rock Around the Clock, né? Então... Só que o boogie-woogie fazia uma coisa um pouco diferente. Em vez de ficar só nessas notas, cada uma dessas notas usava essa tercina que a gente falou da seguinte forma: em oitavas. Assim vai. O importante, pum, tacum, cacum, a ideia das tercinas. Se fizer, vira tarantela. Isso nunca foi boogie-woogie na vida. Eu escrevi aqui para vocês, para quem sabe ler música, o esquema do boogie-woogie. Vamos seguir. Começa no dó. Repete. Fá. Volta pro dó. E uma variação pro sol. Chegou no dó novamente. E vai voltar. Isso é muito difícil. O boogie-woogie é um estilo tecnicamente muito difícil. Tem hoje poucos especialistas disso. Porque precisa ter dois cérebros, um para pensar na mão direita, outro para pensar na mão esquerda. A mão direita faz basicamente aquilo que a gente já viu, as blue notes, aquelas oitavas, por exemplo. Vocês separaram que a mão esquerda foi variada. Normalmente não se segue exatamente a mesma coisa o tempo todo. Dá para fazer diversas linhas de baixo. É questão de treinando e fazendo. Existe uma outra alternativa para a linha de baixo do boogie-woogie, que também deve ser tocada nas tercinas, apesar de aqui no exemplo está escrita em colcheias. Tocando. Começa em dó. Repete. Vai pra Fá. Dó. Sol.
volta pro dó. Mão direita. Assim por diante. Esse foi o boogie-woogie. Vamos voltar um pouquinho para o blues tradicional para ver os finais. Existe um final, um tipo de final bem tradicional, que é esse aqui. Que é o seguinte: a gente toca os 10 primeiros compassos do blues e os últimos dois seriam os compassos de final. Quer dizer, toca o acorde sol sétima, quando vai para o último dó é que começam os finais que a gente vai ver agora. O primeiro deles, acompanha aqui no piano. Os dedos, né, os quintos dedos no dó. Aqui, um cromático começando terça e quinta. Cai cromático, mais um cromático e acaba na fundamental e terça. E aqui um cromático da sétima, caindo para a quinta. E para cada nota dessa, responde aqui em cima. Todo blues costuma acabar, para voltar no tom original do blues, por uma aproximação que é feita meio tom acima. Então, digamos que a gente queira acabar o blues no acorde dó, terça e sétima. Então, ele acaba vindo de um acorde meio tom acima. Meio tom, meio tom, meio tom. Esse acorde pode ser também a terça, a sétima e a nona, por exemplo, que é bem tradicional. Só que acaba. Tudo cai meio tom. E o final fica. Acompanhe aqui no exemplo escrito. Existe outro jeito de fazer esse final também. Por exemplo, a mão direita cai da sétima para a quinta. E a mão esquerda sobe da terça para a quinta. Ou seja, vamos completar o acorde. Dó com sexta. Isso aqui é um dó escondido, não tem nenhum dó aqui, mas é um acorde de dó sétima, onde tem a terça, a nona, a quinta e a sétima. Fá maior, Lá bemol, com o Sol bemol no baixo. Novamente. E o velho cromático. Nesse caso, tudo desceu cromático, exceto essa nota aqui que subiu. No fim dará a mesma. Então, vamos ver aqui no papel como é que fica.
Agora. Esse final pode ser o contrário, ou seja, a mão direita sobe da terça para a quinta. E a mão esquerda desce da sétima para a quinta. Completando os acordes, fica assim. Dó com si bemol no baixo. Fá maior com lá no baixo. Lá bemol, sétima. Dó maior com sol no baixo. E o velho cromático. Então. Mais uma vez. Vamos ver aqui no papel como é que fica. Esses são os finais. Tem mais um que é muito tradicional. É um pouco diferente, ele é mais curto. É apenas isso. Vamos ver como é que faz. É o seguinte, é um acorde de sol com a quinta aumentada. Né? A sétima, a terça, a quinta aumentada. Que resolve no acorde de dó com nona. Dó, terça, sétima, nona. Então isso aqui tudo desce meio tom. E o baixo, décima quinta. E a melodia é essa. Também está escrito aqui, vocês podem ver, acompanhando. Outra possibilidade ainda. A mão esquerda sobe da terça para a quinta. Enquanto isso, a mão direita faz as tercinas na escala de blues, começando onde quiser. Eu fiz muito esquemático e, em geral, é um pouco mais sujo. Mais esculhambado assim, que é a natureza do blues. Então a gente viu alguns finais. Se o final não acabar, ou seja, se o final for falso, se ele quiser voltar para o começo do blues novamente, é um negócio que a gente chama de turnaround, ou seja, dar a volta. Então é a mesma coisa, em vez de você fazer o final e aquele meio tom acabando em dó, acabando no tom, você faz o final e faz aquela aproximação do meio tom, porém indo para um acorde uma quinta acima do tom da música. Como a gente está em dó, uma quinta acima é o sol. Então a gente faz aquela uma preparação de meio tom para um sol sétima, assim. O sol sétima aqui. Vamos fazer um lá bemol sétima, tudo meio tom acima. Então, por exemplo, aquele primeiro final. Estamos prontos para voltar. Dá para voltar para o blues por aí. Entretanto, tem um outro acorde que é muito bom para preparar e é muito característico de blues, que é acorde com a quinta aumentada. Acorde sétima com a quinta aumentada. A gente já usou ele. Então, vamos adicionar essa quinta aumentada nesse turnaround que a gente acabou de ver. Fica assim.
Isso está escrito aqui. Vamos acompanhar. Uma outra possibilidade de usar esse meio tom chegando no acorde de sol sétima, que a gente tinha feito dessa forma, é usando a décima terceira aqui. Em cima, o lá bemol fica com uma nona. Só que a nona, em vez de cair meio tom, ela cai para o sol. Bem típico. Vamos ver como é que está escrito aqui. Olhem bem. E voltou para o começo do blues novamente. O turnaround é feito com qualquer um daqueles finais que a gente viu. Por exemplo, aquele da... o último exemplo nosso com a escala do blues. Nesses exemplos de turnarounds e de finais, a gente esteve tratando com mudanças da estrutura harmônica original do blues. É o que a gente chama de reharmonização. E o blues, durante o decorrer de sua história, foi sendo reharmonizado de outros tipos. As pessoas foram sofisticando, procurando outros caminhos dentro da estrutura básica dos 12 compassos. Então, por exemplo, o que a gente pode fazer para reharmonizar? Um dos princípios da harmonia diz que todo acorde pode ser precedido da sua dominante, ou seja, de um acorde uma quinta acima. Ou seja, um dó pode ser precedido de um sol, sétima. No blues, o ideal é fazer isso, como a gente já falou, com aquele sol sétima com a quinta aumentada. Então, eis aqui um exemplo tradicional do blues, né? Turnaround. Vamos fazer agora, cada quarto tempo de cada compasso, vamos fazer um acorde de sétima com a quinta aumentada, levando pro acorde seguinte. Por exemplo, Dó. Sol, quinta aumentada. Dó, quinta aumentada. Sol. Sol. Indo pro Dó. Ré indo pro Sol. Ré indo pro Sol. Turn around. Seguindo. Esse é um tipo de harmonização. Agora, a mesma coisa pode ser feita, em vez com a quinta do acorde, a gente pode fazer com uma coisa que a gente chama normalmente de substituto da dominante,
que é um acorde meio tom acima de onde a gente está indo. Então vamos seguir aqui. Si, como nós estamos mostrando a estrutura original do blues, se ela for mudada para cada quarto tempo, tiver um tempo que seja meio tom acima do acorde seguinte, vai ficar assim. Agora, o ideal é realmente não fazer todo o compasso isso. Isso é uma possibilidade. Pode se misturar. Alguns compassos faz com a quinta, outros compassos faz com essa meio tom acima, outros compassos não faz nada. Ou também existe a possibilidade de, em vez de fazer no último tempo, no quarto tempo, divide o compasso no meio e faz metade o acorde original e metade o tal acorde que vai preparar o acorde seguinte. Por exemplo. Vamos ver o que está sendo feito aqui. Dó, Ré bemol, Ré bemol, Dó, Ré bemol, Sol bemol, Sol bemol, Fá, volta para Dó, Ré bemol. Vocês reparam que esse tipo de reharmonização já começa a perder um pouco a característica original do blues, mas dá uma certa sofisticação. Lembra talvez um filme de 1950, 1940, querendo criar um clima de Nova York, esse tipo de coisa, né? Outro tipo de harmonização foi usado mais ou menos a partir de 1920, naquelas bandas de Dixieland, que também procuraram fazer um blues um pouco diferente. E é esse esquema aqui. No segundo compasso, onde tinha um Dó sétima, entrou um Fá sétima, para quebrar um pouco aquela sequência de quatro compassos iguais. No sexto compasso, o Fá sétima foi substituído por um Fá sustenido diminuto, para dar também uma certa diferença, indo para o Dó. E nesse décimo compasso, a repetição do Sol foi eliminada, e do Sol voltou-se para o Fá. Isso é uma harmonia bem tradicional também, e não causa estranheza nenhuma. Fá. Diminuto. Volta para o Dó. Sol, Fá, Dó, Turn Around, novamente, Fá, volta pro Dó, Fá, diminuto. Volta pro Dó. Sol. Fá. Um outro tipo de harmonização, também bem tradicional, da mesma época, de 1920, 1930, essa aqui que muda
o final do blues para essa sequência de acordes de sétima. Um é a quinta do outro. O Lá é a quinta do Ré, o Ré é a quinta do Sol e o Sol é a quinta do Dó. Aqui nesse exemplo eu fiz o turnaround novamente usando isso. Dó, o Lá que vai para o Ré, que vai para o Sol, que volta para o começo. Fá. Vai pro Fá. Fá sustenido. Vai pro Lá. Ré. Sol. Dó. Lá. Vai pro Dó. Fá. Vai pro Fá sustenido. Vai pro Dó. Caiu no Lá. Pro Ré. Pro Sol. Lá. Voltou para o Dó. Ela já tem um pouquinho mais de um andamento harmônico, as coisas acontecem mais, mas começa quase a descaracterizar aquele blues sentido tradicional. Então depende do estilo que se esteja tocando. Por falar em estilo, agora eu tenho uma péssima notícia para vocês. A gente está fazendo todos os nossos exemplos em Dó, porque para piano acho que é o tom mais fácil de se visualizar as coisas, e talvez seja um tom que as pessoas estão mais acostumadas a tocar, é mais fácil para um principiante. Acontece que poucas vezes em grupo se toca um blues em Dó. Nos grupos que têm instrumentos de sopro, grupos de jazz principalmente, pelas características desses instrumentos de sopro, os tons mais usados são Fá e Si bemol. Já em grupos de rock, os tons mais usados são Mi e Lá, por causa da facilidade das cordas soltas da guitarra e do baixo. Então, na verdade, tudo isso que a gente está vendo, se alguém quiser levar a sério o negócio do blues, tudo isso tem que ser transposto para esses tons, né? Ou para os tons de instrumentos de sopro, Fá e Si bemol, ou para os tons de rock, que são Mi e Lá. E é um trabalhinho mais ou menos complicado para quem não está acostumado, mas vale a pena, é um bom exercício. Esse último exemplo que a gente viu já é muito ligado no jazz. E agora vamos fazer um último exemplo, uma harmonização bem livre. Inclusive, não dá para ir muito fundo na teoria de como se faz essa harmonização, que não é o objetivo desse nosso curso, que é mais básico, mas vocês podem ver alguma coisa nesse sentido num outro vídeo da MPO, feito pelo Wilson Curia, grande professor de piano. Então, vamos ver aqui mais um último exemplo de uma harmonização livre de blues. Thank you.
esse tipo de harmonização tem milhares, e isso aqui é coisa para ser levada para o futuro bem longínquo, porque o blues é um oceano, ele não tem começo, não tem fim, ele está eternamente em evolução, e na mão de cada executante ele se torna uma coisa diferente. Ele tem esse poder de renascer das próprias cinzas e de virar cada vez uma coisa diferente. Agora, muito importante, isso que a gente está fazendo aqui, como eu falei no começo, é apenas algumas dicas, mostrar um pouco da minha pequena experiência tocando blues, que é um gênero que eu sinceramente não domino, apesar de gostar muito. Agora, o principal para estudar o blues, o piano, ou qualquer coisa, é ter um bom professor, é ir atrás de quem sabe, ir de uma boate, de repente ficar de olho no pianista que está tocando, é comprar métodos, comprar discos, ouvir, tentar tirar o que está no disco. É a forma de aprender música, né? Não tem vídeo, não tem método que seja suficiente. Não adianta ficar trancado em casa, tem que ir à luta e buscar. E é isso que a gente está tentando fazer até certo ponto, nessa coisa inovadora da aula por vídeo, é tentar mostrar um pouquinho mais na prática aquilo que pode ser talvez um pouquinho árduo demais, um pouquinho chato demais só num livro. E eu espero sinceramente encontrar vocês brevemente em mais um vídeo da MPO. Muito obrigado.